Mereças chegar à glória da ressurreição. Por nosso Jesus Cristo, vosso Filho da unidade do Espírito Santo. Olha, vai para ali, senão Vai.
mais coisa para dizer. Boas festas. Parabéns, homens. Obrigado. Não, nunca mais está de sítio. Bom dia, boas festas. Boas festas. Muito obrigado. Não, obrigado. O padre ali, eu posso dar-lhe ali a cruz a beijar ao homem da concertina? Pode, dá um bocado, vai dar. A tua casa, a paz e tens a contigo. Olha que necessário a chegar. As pessoas não é para frente, todos temos medo. Thank you.